Hoje eu vim te mostrar mais uma atração aqui em Guaramiranga, a 1.050 metros de altura. Gente, sejam muito bem-vindos ao Mirante 360, um lindo parque que acabou de inaugurar aqui na Serra. O lugar é perfeito, eu tenho certeza que você vai amar esse lugar. Então aproveita logo para deixar aquele like, não esquece de se inscrever no canal para você não perder nenhum dos meus vídeos. Vamos lá conhecer essa natureza. Olá meus queridos, tudo bem com vocês? Gente, é com imensa satisfação que eu venho fazer mais esse vídeo para vocês. E hoje vou mostrar a mais nova atração aqui de Guaramiranga, o Mirante 360. Pessoal, um parque a 1.050 metros de altitude com uma vista panorâmica, muitas atrações radicais, a apenas 13 quilômetros da pracinha aqui de Guaramiranga. Esse local é incrível, eu tenho certeza que você vai ficar apaixonado e vai querer correr para cá para vir conhecer. Vou filmar todos os detalhes, mostrar as atrações, as trilhas, a vista panorâmica e tudo que esse lugar tem a oferecer. Vamos lá! Então, gente, assim que você chegar, deixa seu carro lá fora, se dirige aqui para a área de pagamento. E um detalhe super importante: criança até 1 metro não paga, entrada liberada, tá? E até o momento a entrada está custando apenas R$20. Você, estudante, paga meia, você fala aqui com o Diego, faz seu pagamento. E se você quiser brincar lá nos brinquedos, usar as atrações, apenas R$15 por brinquedo, tá? Você faz o pagamento, se diverte à vontade. Logo aqui a gente vai pegar uma trilha para chegar lá em cima no parque. Mas se você não pode caminhar, tem problema de locomoção, enfim, você pode solicitar subir de carro. Um carro vai pegar você, vai levar você até lá em cima, depois vai buscar e você vai se divertir do mesmo jeito. Vamos subir. Então, pessoal, como vocês já podem ver, o passeio já fica bacana aqui. Você poder fazer aquela caminhada embaixo das árvores, né? Curtindo realmente toda essa natureza aqui de Guaramiranga. Olha só que mata linda nessa trilha. É uma trilha bem curta, tá? E a gente vai chegar logo aqui, de frente para os brinquedos. Então, gente, uma das maravilhas desse parque é que o proprietário é bem preocupado com a parte ambiental. Então, como vocês vão ver aqui, é um parque ecológico, né? Ele buscou o mínimo do mínimo do mínimo do mínimo de danos ambientais aqui para desenvolver toda essa estrutura aqui. Tá muito legal mesmo. Como vocês podem ver, a mata bem preservada. Olha só, ao final da trilha somos recebidos por essa vista espetacular. Gente, olha só que maravilha de vista a 1.050 metros de altitude. Com certeza um dos lugares mais incríveis aqui de Guaramiranga. Olha só, pessoal, essa aqui é uma das atrações, esse aqui é o high jumping. Uma cama elástica, você fica preso àquelas cordas que são elásticas também e você pula bem alto. E olha só que bacana, é a vista que você vai ter quando você estiver lá em cima. Gente, é uma experiência diferente, tenho certeza que você vai amar. Aqui em cima temos esse high jumping aqui,
Temos aqui um espaço de apoio para você tomar aquela água, aquele refrigerante. Mas tem muito mais atrações aqui embaixo. Vem dar uma olhadinha aqui. Olha só, gente, esse aqui é o Flyer. Flyer Radical, tá? Você vai entrar aqui dentro e o objetivo é fazer 360 graus. Então você vai ficar de cabeça para baixo, vai girar aqui, vai sentir aquela adrenalina. É muito, muito, muito bom, gente. E olha só, não acaba não. Temos mais aqui. O Giro Radical, gente. Olha só. Isso aqui, você vai ficar preso aqui dentro. E detalhe, vem aqui, olha a vista. Bem aqui, a gente enxerga o Pico Alto, pessoal. Agora tá coberto pelas nuvens lá, né? Mas você tem uma vista ampla, muito linda. Mas duvido que você consiga ver muita coisa quando você estiver girando aqui. É muito legal, bem diferente. As crianças amam isso aqui, os adultos também, né? Pessoal, muito bom. Aqui embaixo, gente, nós temos outro high jump. Aquele mesmo lá de cima, só que esse aqui com a vista para o Pico Alto. Então você vai literalmente se sentir nas nuvens. Você já vê as nuvens passando ali embaixo, ó. Então imagina quando tu estiver lá no alto, né? Ah, e para as crianças menores que não curtem tanta adrenalina assim, né? Às vezes nem podem por conta da idade do brinquedo. Nós temos a tradicional... O tradicional pula-pula, gente. Então, você pode trazer as crianças de todas as idades. E esse parque está em constante evolução. Ele começou agora. E logo aqui embaixo, nessa área mais limpa que vocês estão vendo, será criada uma área infantil com vários brinquedos para as crianças menores de 2 anos, de 1 ano, com bolinhas. Enfim, vai ser um parque para todas as idades, gente. E não para por aí não, temos mais atrações, outras atrações aqui em construção na parte de cima, o mirante, pessoal, vamos lá. Gente, essa aqui é a área do mirante, como vocês podem ver, vai ter música ao vivo hoje aqui, com essa paisagem linda. Para curtir o pôr do sol, pessoal. E olha só, toda essa área aqui, você pode tá tomando aquela cervejinha, tá tomando aquele vinho, curtindo, ó. Detalhe, pessoal, a gente tá tão alto que a gente consegue ver a chuva. Não sei se vocês notam, a gente tá no período do inverno, então a gente vê pequenos trechos de chuva ali, olha. Olha que lindo, pessoal, esse efeito que dá. E não é só a chuva que você consegue ver. Olha só. Aquilo ali é Fortaleza, pessoal. Não sei se vocês vão conseguir ver no zoom dessa câmera, mas a gente consegue ver até as dunas. Olha o mar lá, que coisa linda. E, gente, a gente está a mais de 100 km de Fortaleza. Mas aqui é tão alto, tão livre, tão limpa a visão que a gente consegue ver a nossa capital. Parece até tão pertinho vista daqui, né? Dá até para pegar. Então, gente, aqui ainda temos muito espaço para você curtir deitado ali naqueles puffs, apreciando toda essa vista, trazendo um livro, curtindo. Aqui é um ambiente que você pode vir qualquer hora do dia, com suas crianças, com a família. Você pode tomar aquele vinho aqui. É lindo de manhã, é lindo de tarde, é lindo... Gente, toda hora, à noite aqui, é um detalhe muito importante para você que vai ficar para o pôr do sol curtindo a música ao vivo. É o show de luzes aqui de Fortaleza. Você não vai enxergar muita coisa, mas você vai enxergar as cidades acesas. A gente tem Fortaleza, a gente tem pequenas comunidades aqui. Isso aqui fica muito lindo, mas eu vou dizer para vocês. Eu vou filmar porque eu vou ficar aqui até lá para vocês verem esse detalhe também. Pois é, gente, como vocês já viram, esse local é incrível, mas não para por aí não. E agora vou apresentar para vocês aqui o criador de tudo isso, Lúcio Albuquerque, grande amigo,
idealizador, um apaixonado pela natureza, por essa serra que ele já está aqui há mais tempo que eu, né, Lúcio? Há mais tempo, sim, Daniel. Com certeza, convivendo aqui na serra. E, gente, Lúcio aqui é proprietário das lojas Randara, tenho certeza que vocês já conhecem. Ele gosta muito desse estilo radical aqui, já teve outros parques radicais aqui. E esse aqui, gente, não tenho dúvidas, é um sucesso e ele vai explicar pra gente sobre algumas ideias que ele tem pro futuro aqui, né? Pois é, Daniel, isso aqui não existe, né? Como a gente diz assim, a vista, o mirante é uma coisa sensacional. Mas nós estamos começando apenas, abrindo, né, de forma experimental, com algumas atividades. E vamos dar sequência a várias atividades. Nós vamos ter um pêndulo aqui na encosta, né, que a pessoa vai estar, tá, né, um balanço bem grande. Que é bem aqui, vai, ó. É bem aqui. Vamos mostrar aqui. É bem aqui. Ela vai sair aqui dessa encosta cá. Já está ali, ó, as hastes dela, a base dela está em construção. Ela sai lá de cima e a pessoa vai, né? Ah, então a base é aqui embaixo. E a pessoa vai balançar de lá. De lá. Ela vem de lá. Vai longe. Vai, né, vai longe. Um balanço, né, que ela vai estar nas alturas, né? Aí não é para todo mundo que tem coragem, não, né? Não, mas é uma emoção, né? A gente está aqui... Essa aqui é a herdeira, né? É a minha princesinha aqui, que adora, está curtindo demais aqui, tá? E depois desse pêndulo, nós vamos lá para a tirolesa, né? Que vai ser uma tirolesa de 250 metros, que vai sair do pico aqui, né, do alto, vai por cima das árvores, né, pela copa das árvores. A 250 metros vai ter outro morrinho lá que vai receber essa tirolesa, tá? Então a pessoa vai ter uma vista 360 graus nas alturas. E já, né, tem uma previsão para essas duas atrações que já estão em construção? Essa aqui, eu acho que em maio já está pronto, né? A tirolesa lá é para junho, a previsão é para junho. Para junho. Além disso, a gente está com uma tirolesa menor para criança, um parque infantil, né, que fica aqui do lado, que também é para junho, né, essas previsões. E o parque, ele não é só isso, aqui é uma ponta, né? O Mirante 360 é uma ponta do parque, né? Esse parque aqui, ele, na verdade, assim, é um complexo de entretenimento que vai ter, no mínimo, assim, uns quatro parques, que seria o Mirante 360, o Parque do Dinossauro, um parque aquático. Então vai ter um parque de dinossauros aqui também? Também. Legal. Né? O parque aquático. E um parque de entretenimento mesmo, de assim, tirolesas, roda gigante, várias atrações que nós estamos ainda assim, pesquisando o que é que vai ter. E tem aquela, o trenó, né, o chamado trenó, que lá em Gramado tem, que você foi, né? Trenó, aquele sim, trenózinho, sim, que desce no trenó trilho. Da montanha, né? É, o trenó da montanha. Muito legal. Que vai ter aqui. E tem uma área mais abaixo aqui, de uns 6 hectares, que vai ter a vila. Nessa vila vai ter bar, restaurante, café, lojinhas, e o parque aquático vai ficar nessa vila, né, que é uma parte onde o vento não bate muito, né, mais quente. Mais baixa, né, mais também? Mais baixa, tá? Isso. Então, assim, nós estamos só começando, né, o futuro está aí para a gente. Muito legal mesmo. Né, e quem quiser investir aqui, quem tiver interesse em colocar uma roda gigante, estrenó, né, qualquer coisa, ele pode investir, colocar aqui, não é um esquema de sociedade, mas o esquema dele põe, né, o entretenimento dele, né, o atrativo, e a gente administra e a gente divide percentualmente o resultado de cada atividade. E com quem a pessoa pode falar para conseguir conversar sobre isso? Por enquanto é comigo mesmo, né, no meu WhatsApp. Certo. Né, a pessoa... Entra contato lá. Dele aqui, gente, ó. Você vai falar com ele, tá aqui o Instagram do Lúcio, ou o telefone dele. Conversa com ele, fala a tua ideia, ele vai te receber aqui e você pode trazer sua atração para cá e eles vão administrar para você, deixando esse lugar muito melhor, muito mais radical, mais legal. Bacana demais isso aí, viu? Muito bom. Olha só, então aqui é a parte da a estrutura que está sendo montada a tirolesa, né? É. 250 metros em cima da copa das árvores. Em cima da copa das árvores. Ela sai daqui, né? A pessoa sobe, sai daqui e segue. Daqui a 250 metros tem outra ponta de morro que vai receber, né, a pessoa da tirolesa. Legal, eu quero fazer um aqui. Pode desenvolver um daqui
A gente vai lá na beira-mar de Fortaleza. Tranquilo. Dá, né? Então, a vista limpa pra lá, já então... Já tá pra lá, né? Eu não sei se a gente acha cabo desse tamanho. Ó, vai só por causa disso. É só por causa da falta de cabo, viu? É. Então, a gente fazia uma tirolesa pra lá. É. Gente, pois é isso. Esse parque tá só começando, pessoal. Tá só começando. Tem muita coisa bacana aqui. Então, vamos curtir lá, né? Vamos. Agora é sonzinho, né? Música ao vivo. É a GoPro mesmo. Pra aprender a GoPro. GoPro. Tá tão baratinha, 2.500, um. Vai, vai virar. Vai. Mais um pouquinho de feijão, mais um pouquinho de feijão. Ah! Não para mais não, beijo. Para de fazer puta na parte. Maravilha! Ah! Que eu cansei. Ai! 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 Vai parar, né? Vai parar. Que agora eu quero irritar o baninho. Pessoal, legal demais, viu? Dá aquele frio na barriga, eu consegui, né, fazer o giro total, muito gratificante conseguir chegar até lá. Gente, vocês não têm noção, dá um frio na barriga, cansa um pouquinho, mas vale a pena, tá? Tenho certeza que vocês vão amar esse lugar aqui, é um lugar muito legal para a família toda. Dá para você aproveitar aqui todos os horários. À tarde tem um pôr do sol. Infelizmente não conseguimos filmar hoje por causa do tempo que está fechado. Afinal, a gente está no inverno, né? Pessoal, vou deixar aqui na descrição desse vídeo todas as informações aqui do parque. Já falei o preço para vocês, mas vou colocar lá na descrição. Vou colocar também o link com a localização geográfica para você chegar diretamente aqui pertinho de Fortaleza. Apenas 100 quilômetros de Fortaleza, 13 quilômetros do centro de Guaramiranga. Para Pacuti vai dar mais ou menos uns 6 quilômetros do centro de Pacuti, 6 ou 7. Muito, muito, muito bem localizado. Não é longe da pista, tá, gente? Qualquer carro chega aqui tranquilamente. E já queria pedir para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa aquele like, comentário com dúvidas ou sugestões e compartilha esse vídeo com a família toda. Chama os amigos para vir visitar esse local. Tenho certeza, pessoal, que você vai amar demais isso aqui, porque eu tô curtindo demais, já experimentei os brinquedos todos aqui, viu? Muito obrigado por estarem comigo mais uma vez e até o próximo vídeo. Valeu! Pega embaixo, Albonito, pega embaixo. Rapaz, ele vai virar mais rápido que eu, mano. Pega embaixo, Albonito, pega embaixo. É, Albonito, ainda nem o prazer de rir de tu. Vou dar nada. Vixe, macho, acabou o filme, ó. Acabou. Não, mano. Eu tô vendo a hora aí. Arrancar um peixe dele aí. Tá embaixo. Faltando carne no feijão. Vai chegar sem lado. Próximo, no próximo. Agora, agora. Vai de baixo que é melhor. Agora é não. Não dá pra tirar a mão mais não. Vai! Vai!
Agora! Vai, embaixo, tá embaixo! Acelera! Vai, macho, vai, tá perto, não desacelera não, vai! Vai, macho, chegou tão perto, cara! Vai, dá um motivo, tá bom? Não, cara, eu vou rir, macho, ó! Vai sair no vídeo, macho! Vai! Isso! Vai! Força, garoto! Vai! Pra trás agora! Vai! Agora! Pra frente! Vai! Agora, vai! Agora! Só mais uma, vai! Próximo! Vai! Mais uma, vai! Fica de frente! Vai, macho! Vai! Desiste não! Vai pra frente, vai pra frente! Vai, macho! Vai! Mais um! Vai, continua! Vai parar já! Eu nem cansei! Nem cansou, né?